Vem se liga, vai começar. Tá na hora de brincar. Tem alegria até, vem sorrir. Chama a família, seu lugar é aqui. A tarde é nossa, vem pra cá. Vem com a gente agitar. A tarde é nossa, pode chegar. Nosso programa tá no ar. Olá, boa tarde, seja bem-vindo, seja bem-vindo. Estamos começando A Tarde é Nossa. Vem com a gente aqui no programa, porque hoje tem muita coisa boa. Já quer começar, aliás, dando boa tarde, mas dizendo que hoje, gente, hoje é dia do doador de órgão. Então vamos bem doar? Bem importante. Quer doar teu órgão? Esse não. Não é esse querer. Órgão não, gente. Quem esse vai querer? Não. Ah, é, tá bom. Tudo bom, Maria? Tudo bem, e vocês? Tudo ótimo, gente. Boa tarde, pessoal. A gente tá começando o nosso... Hoje tem plateia aqui no Tarde é Nossa. Vou mostrar a plateia. Vira, Nereu. Vira a câmera, Nereu. Vira a câmera, Nereu. Vamos mostrar a plateia. Cadê a plateia? Mostra ela. A maior plateia do Brasil. E no meio deles nós temos uma mulher que ama gatos. Nossa, mãe do céu. Mas vamos começar a Tarde a Nossa com o jornal que tem as notícias menos relevantes e mais interessantes. O gato! E a gente abre o nosso jornal com um desafio que tá bombando na internet. Como é que é esse desafio? A pessoa tem que imitar uma galinha pra galinha andar na brincadeira. Vamos ver juntos aqui um que viralizou. Olha só, vamos ver. Ó, vai. Mas ela foi muito bem. Ela foi bem. Nossa! Tem que ter paciência. Vai! A galinha voando. Vai. Quê? A galinha virou um pato no final. Virou um pato no final. Do cococó pro cué. Eu não consegui, gente. E não, isso é maravilhoso. E aí o que aconteceu? Ontem... Agora pode voltar aqui. Ontem nós colocamos algumas pessoas pra fazer. Teve uma que foi um sucesso. Solta. Ai, caiu no palicó da galinha. Morreu. Papapá. É um pó e morre. Mas dá um nervoso, dá, Maria? Dá um nervoso, galinha. Engraçado. Gente, é muito difícil. É teste de paciência, tá? Desanimado. Abaricotinho. Abaricotinho. Papato, papato. Daqui a pouco é boi. A Gabi. A Gabi foi bem, tá? Cuidado. Pela estrada. Gente, a Gabi foi muito bem. Vou ver o galo. Gente, isso aí tem, pode botar aqui. Isso aí tem na internet, lá no TikTok, né? É TikTok, TikTok, né? É um filtro que eles falam, né? É divertido. Se você fizer e ficou divertido, manda pra gente aqui no WhatsApp da Tarde. Mas é muito engraçado de fazer. Passa nervoso, passa, tá, gente? Passa. Agora tá, me digam alguma coisa vocês dois e vocês aí de casa também. Quem nunca levou um susto com alguém que chegou de surpresa, do nada, no silêncio, deu aquele cagaço? Cagaço. Já, dona Maricotinha, muitas vezes. Nós vamos ver? Tá aí. O que será que ela viu ali, gente? É a mãe dela que chegou? Nossa, mas se ela leva esse susto com a mãe... E assim, ô, gente, vocês sabem que o susto, ele diminui 5 anos da vida da gente, sabe? Mas eu tenho medo, Maricotinha. Não gosto cada susto que tu leva...
5 anos a menos de vida. Eu já levei um susto. Eu lembro, gente, que eu tava em casa, eu ia pro grupo de jovens com os amigos. O que que aconteceu? Eu fui tomar banho e eu esqueci a toalha em cima da cama. E eles chegaram na minha casa pra me chamar. E tu pelado? E eu tava no banheiro cantando, conversando, tal, comigo mesmo, enfim. Do nada, eu disse, não, vou lá pro quarto pegar a toalha. Quando eu saio do banheiro, eu entro no quarto, um amigo aparece no escuro, deu um susto, sai o outro... Gente, eu levei um cagaço e federal. Caísse. Pelado. Caísse pelado. Pelado, eu tava pelado, gente. Não caísse, muda pra cima, não. Não, eu tava pelado. Com o negócio balançando, gente, que horror aquilo. Ai, Laís. Me poupa, me poupa. É, gente, eu não precisa saber disso. É, ai, negócio balançando. Pelo amor de Deus. Gente. Negócio balançando. É. Ah, não, pelo amor. Cadê, gente? A gente tem mais notícias aqui pra vocês? Vamos dar uma olhadinha? Tem mais aqui. Algumas mães agora vão se identificar comigo. Quando a criança ganha um brinquedo, e esse brinquedo tem som. Vamos ver, vamos ver. Quem aguenta, gente? Vamos ver. A mãe não aguenta mais. Olha lá. É assim mesmo. Nossa. Não, pior é quando você ganha de presente, da madrinha, do negócio. E aí, não, tira a pilha. Não, não tem. Tira a pilha, não dá? Mas daí a criança chora, porque daí já viu com pilha, sabe que tem barulho. Já fez isso? Já. E ele chorou? Chorou. Ele chora, ele gosta com barulhinho. E o pior é que a gente fica repetindo, né? Aquela coisa o tempo todo. Olha o tempo ali, gente. Todo. Olha, não dá, gente. Olha lá. Isso aí, a mãe é pira o cabeção mesmo? Pira. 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 Tu sabes que aquelas telas que botam nas varandas de casa, aquilo ali não é pra criança não cair, não é pra mãe não se jogar. Eu acho que é, Maricotinha. Porque isso aí, gente, chega uma hora que a mãe quer pular lá de cima. É. Aí tem a tela pra proteger. Protege a família inteira. Ainda bem que não mora em apartamento, não, meu querido, né? Eu ainda bem. Por isso que eu jogo um pela janela. Vai! Aliás, eu vi que você acordou esses dias, foi na, acho que foi na quinta, acordou com o marinheiro no vaso. Uh-huh. Acordou com o marinheiro. Eu vi o show da Xuxa. Chegou show da Xuxa. Que show da Xuxa é esse? Que deixaram você entrar e as crianças ficaram. Que show da Xuxa é esse? Dá uma raiva quando deixa não, lá, né? É, e eu sei exatamente casa, já acontece, às vezes em top é privada, em top, daí você chega lá e você fala, pelo amor. A não, eles tem têm até bracinho, gente. Para, não. Tem uns que têm até bracinho. Para, Maricote. Tem uns que você faz e fala assim, nossa, esse aqui é meu filho. Para, gente. Eu conheço cada filho pela M. Da mãe. É? Um é cabrinha, faz aqueles cocôzinhos de cabrinha. Uhum, o outro é mais comprido, o outro é mais junto. Eu conheço cada um, meu filho. Engraçado que eles comem a mesma coisa. Mãe que é mãe, conhece a merda do filho. Céu. E esse cachorro que aprontou com o dono? Cadê? Vamos ver. O que, que ele fez? Isso é sacanagem, velho. Pô, velho, é sacanagem. Não, meu biscoito não, velho. Aí tá de sacanagem com a minha biscoito. Torre. Olha lá, olha lá. Pô, velho. Gente, ele tá escondido atrás da cortina. Esse cachorro aí, ó, a reencarnação do diabo na Terra, tá? Ai, meu Deus. É, esse cachorro aí, ó. É o Pincher. É o Pincher. Ele é estressadinho. Ele é bravinho. Como diz o Darcy, ele é expressadinho. A mãe tá muito expressadinha. A mãe tá muito expressadinha. Tá aí, então. Esse foi o nosso Jornal à Tarde, a nossa com as notícias menos relevantes e mais interessantes. Que não muda nada na tua vida. Nada. Absolutamente nada. Mas da audiência. É esse que é o... Opa! Que é, a gente vai pro comercial, porque tão arrumando aqui em cima. Tem obra na TV. Ah, já voltamos. De volta com a tarde, a nossa dona Maricotinha, sexta-feira. É. Quando você acorda, você gosta de ouvir música, não gosta? Ah, eu já gosto de ouvir música, porque a música eleva a gente, vai pra outro espaço, ocidental, oriental, vertical, é coisa mais linda. É. Então, adoro. Já já tem o nosso jogo da música aqui, mas pra ter o jogo da música tem que ter os convidados. E o primeiro que a gente vai receber aqui é um cantor daqui da grande Florianópolis, é catarinense. Vem pra cá o Fábio Duque. É Fábio Duque, eu falei certo, Fábio, né? Duque, Fábio Duque, Fábio Duque, Fábio Duque. Duque, né? Tudo bom? Duque. Meu tudo Deus, certo? Que seja bem-vindo. Tudo bem? Tudo certo, graças a Deus. Você também tá aí. Nossa, mãe, olha o tigre. É casado, solteiro? Sou casado. Casado com muito quem? Bem casado. Com quem?
a Isadora. Tá olha, com a Marina Rui Barbosa. Ai, que linda, Ruiva. Marina Bonita. Ruiva. E ela que toma conta da minha carreira também, sim, da agenda, tudo. Fábio, você tá canta certo. Sertanejo, né? Sertanejo. Vai cantar qual agora pra gente? Vamos fazer a Moda Cassino. Moda Cassino? Que eu gravei com meus irmãos Breno e Caio César lá de São Paulo. Paulo. Isso. Boa, vamos cantar então? Bora, vamos que vamos. Fábio Dunque no Atarde, a nossa Aumenta o Som, vai lá. Vamos cantar. Foi sua última carta na manga. Cê não me segura mais só na cama. Deve ter apostado com todo mundo que eu já tinha aceitado o seu jogo sujo. E o seu saldo de erros comigo era um saco sem fundo. Eu lá tenho cara de cassino pra você vir aqui ficar correndo risco. Se tempo é dinheiro, eu tô liso. Pode procurar outro otário pro seu joguinho. Eu lá tenho cara de cassino pra você vir aqui ficar correndo risco. Sua última carta na manga. Cê não me segura mais só na cama. Deve ter apostado com todo mundo que eu já tinha aceitado o seu jogo sujo. Que o seu saldo de erros comigo era um saco sem fundo. Eu lá tenho cara de cassino pra você vir aqui ficar correndo risco. Se tempo é dinheiro, eu tô liso. Procura outro otário pro seu joguinho. Eu lá tenho cara de cassino pra você vir aqui ficar correndo risco. Se tempo é dinheiro, eu tô liso. Pode procurar outro otário pro seu joguinho. Quebrou a banca, não tem mais arrepio. Eu lá tenho cara de cassino pra você vir aqui ficar correndo risco. Se tempo é dinheiro, eu tô liso. Procura outro otário pro seu joguinho. Eu lá tenho cara de cassino pra você vir aqui ficar correndo risco. Se tempo é dinheiro, eu tô liso. Pode procurar outro otário pro seu joguinho. Quebrou a banca, não tem mais arrepio. Quebrou a banca, não tem mais arrepio. Aê, Fábio Dunque! E a gente tá recebendo aqui Paulinho Serra! Paulinho Serra, nunca mais você é mesmo, hein? Ele te cerrou no meio! Mas me cerrou! Que isso? Paulinho, seja bem-vindo na Tarde Nossa. Oh, obrigado, que legal. Obrigado aí pela presença aqui, valeu. A gente é pobre, é limpinho, tá bom? Não, tudo, tá pobre nada, super chique aqui. Fala sério. Você é bom de música? Mais ou menos. O que você gosta de ouvir? Eu gosto de música brasileira e brasileira. Música velha. Vai ter música velha hoje. Eu gosto de música velha. Você vai gostar, você vai gostar. Acho que os velhos faziam uma música legal, né? É, assim, eu gosto, né, de música velha também. Nossa, é bom, então, né? Vamos brincar, então? Vamos. É o jogo da música chegando na Tarde Nossa. Vai lá. Muito bem, vamos começar o nosso jogo da música. Paulinho, fica lá que a Maricotinha vai te posicionar. Posiciona ele, Maricotinha. Porque aqui no nosso jogo da música, você, olha, de casa brinca e eles também bom. Aqui. Um do lado, um do outro, eu como no meio. Como é que funciona? É Paulinho a dança do machixe. E Fábio, as dicas aqui, ou elas formam mesmo a música, quase formam, ou ajudam a lembrar o nome da música, tá bom? Tá. Tem que anotar tudo. Tudo que aparecer aqui, anota. Primeira charada na tela do A Tarde, nossa, vamos lá. Ai, meu Deus. Objeto usado para cozinhar. Tá. Objeto que você usa para cozinhar. Tá. Mais fonte de luz com pavio. Ajuda a formar o nome dessa música. Tempo. Fonte de luz com pavio? Panela velha que faz comida boa. Calma, anota. Calma. Desculpa. Não fala, senão ele vai saber. Ele sério? Fala, não, não sei se é. Música velha. Não sei se é. Não sei se é. Agora eu também nessa. Olha aí, ó, Paulinho, colou. Bom. Ah, pô. É que o Paulinho é do fundão da escola, deixa sabe? Deixa a tela, pessoal de casa, ver de novo ali, ó. Objeto, cadê?
objeto... É que eu sou tenso. Usado para cozinhar, mas fonte de luz com pavio. Ah, então somos três aqui, eu, Maricotinho e tu. É. Três tanso, batendo cabeça. Ótimo. O tempo tá acabando, o tempo vai acabar, o tempo acabou. Não, eu acredito que vem essa música aí mesmo. Eu vou perguntar pro Fábio. Vamos ver o que Fábio, qual o nome da música? Panela Velha que faz comida boa, Paulinho. Muito obrigado, tá todo mundo Paulinho. Mas Panela Velha. O nome da música qual é? O nome da música. Não interessa, ela é coroa. Panela Velha. Mas não, dando a música, só o nome, eu quero. Qual o nome? Não é Panela Velha? Panela Velha. É, ué. Eu acho que é Panela Velha. Paulinho, Panela Velha. Panela Velha. Panela Velha, Panela Velha. Se for, você puxa a Maricotinha para dançar, tá bom? Tá. Eita! Por que? Alguma agora, sugestivo? Será que a Panela Velha... Que revela, boa? Vai lá! Já tem mais de 30 anos, mas fala bem o que importa é a pessoa. Não me interessa se ela é coroa. E agora? Boa! Gente, e o ET? Não sei com o ET. Vamos, ET! Vamos, ET! Vamos, ET! Vamos, ET! Vamos! Vocês perderam! Vocês perderam... Ai, caramba! Pena que não foi pro ar. Ah, a Isa puxando o ET pelas costas. Tá roxa? Sensacional essa aí. Ai. Ponto pros dois, ponto pros bom, dois. Bom, obrigado, Paulinho. Agora já entendi a parada, hein? Paulinho, agora Paulinho, não segura fala. A tua então, ansiedade. Não, agora fala. Você errar tudo, que eu sou assim. Não fala. Não. Eu sou a pessoa que dou descarga antes de terminar de mijar, sabe? Aí misturando. Eu sou ansiosa, é. Eu sabia o que acontece comigo, às vezes então... eu tô botando um produto de limpeza, eu dou descarga, aí vai tudo embora. Aí. Cabeção. Vamos lá. Aí, charada na é tela é próxima. Vamos lá. Oh, abreviatura de imposto de renda. Ok. Mais... contrário de racional. Forma o nome dessa música, Tempo. Contrário de contrário. Racional. De racional. Ô, Vera, me confirma se o sorteio lá já tá ok? Eu entrei aqui e não achei. Vou confirmar lá, por favor. E agora? A abreviatura de imposto de renda mais contrário de racional. É o nome dessa música, sabe já, Nereu? Pois é, eu não tô entendendo isso aí, Nereu. É exatamente isso. É, ao contrário de racional, é, tá. E agora. Por que a abreviatura do imposto de renda? Não, agora. É verdade, agora você me toquei. Agora você vê. Agora eu me toquei. Fora! Valeria, quer apresentar? Semana que vem eu vou apresentar. A semana que vem apresenta? Não, vai lá. Então, não. Ele vem aqui e tu vai. Não. Quer vem, apresentar Nereu. A próxima? Vem, Nereu. Calma, deixa eu resolver. Tô brigando. Calma, deixa eu resolver essa aqui primeiro, então. Isso, o tempo tá acabando. O tempo assume a tua cagada calma. Aí. O tempo acabou. Qual o nome da música? Irracional. Agora eu pergunto pra você quem de não casa. É, é tu és irracional. É irracional ou eu não sou irracional? Tu que revela, não é. Vai lá. Com rosas, perfume, uma declaração. Com beijos, canções de amor, um violão. Quer saber por que eu amo você? Quero sempre te surpreender. Com rosas, perfume, uma declaração. Canções de amor, um violão. Quer saber por que eu amo você? Quero sempre te surpreender. Muito bem, dona Maricotinha. Vai lá pra câmera. Ele vai. Tu tem... Bota o microfone pra ele ouvir? Bato. Tá, então vem cá, Nereu. Eu vou lá apresentar. Depois... Filma aqui, ó, Ramon, ó. Eu vou lá. Muda mais a matéria, quem sabe um dia eu tu volta. Que ela apresentar vai novamente. Lá, Nereu. Vem cá, Nereu. Vai lá. Trocamos aqui. Vai lá. Que oh, isso, brother? Vai lá, Nereu, faz. Fala alto aí, ó. Tá, agora vamos Nereu fala aqui próxima. No meu speech. Vamos pra próxima. Vamos ver se os homens são bons mesmo. Opa. Aprende como é que faz. Vai, aí, Nereu. Seu boca aberta. Isso. Tá. Vamos lá. Primeira carta do baralho. Tá. Vão anotando aí. Presta atenção. E demora. Enquadra direito aí.
Quantidade de patas de um cachorro. Nossa senhora. Oito. Meu Deus, olha que a vergonha. Você tá tendo vergonha fazendo isso aí. Pri. Primavera, verão, outono e inverno. Mais primavera, verão e outono. Formam? Formam quantos formam? Forma. Forma. Vai. Forma o nome dessa música, maestro. Sete letras. Vai lá. Agora. Moleza? Deixa eu ver primeiro. Primeira carta do baralho, tá? Primeira carta do baralho. De pata de um cachorro. Quantidade de pata de um cachorro. Ah, para, né, Moleza. Gente? Nereu, agora fala aquela frasezinha lá. O tempo, como é que é? O tempo tá acabando, o tempo vai acabar e o tempo acabou. E o teu tempo acabou. Sai daí agora. Sai daqui agora. Valeu, Nereu. Muito bem. Vai lá. Fábio, qual é o nome da música? As Quatro Estações. As Quatro Estações. Amor é sempre igual. Olha, é romântico. Você é romântico? Sandy Júnior. Eu sou. É? Sou romântico. Muito As Quatro Estações, só... né? Minha filha tá namorando. Ah. 14 anos. Quer ser amiga nossa? E aí o menino é romântico pra caramba, cara. O moleque pediu ele namoro dando um anel. Não acredito. Cara, deixa eu dar um anel pra minha mulher, tipo, 10 anos de relacionamento. O cara abriu e falou, quer namorar comigo? Anel, cara. Que coisa linda. Coisa linda nada, eu tô ele botou um sarrafo lá em cima. O negócio dele já ficou complicado. Não, nivelou, ali, nivelou lá em cima, é verdade. Só tô revelando porque a gente tá aqui também. Se tivesse no Rio, não ia dar essa moral, não. Vamos lá, então. Ele fala Quatro Estações, ele também é Quatro Estações. Quatro tá, então sonhos. Tá. Tá quanto aqui? Tá 3x3? Tá não, 2x2, tá, né? 3x3. Vamos revelar a música, é Quatro Estações ou não é? Vai lá! Bem ponto pros dois. Nossa, e bom. Antes da gente continuar a brincadeira aqui, eu quero saber de você, Paulinho, que é um artista nacional, né? Eu conheci o Paulinho assistindo na MTV. Legal. Né? Tinha um programa que ele fazia lá, que era o Trolalá. Isso. Com a Tata Werneck. Tá aí, isso aí, tá aí, ó. Tá aí. É sensacional isso, né? Dá saudade, Paulinho, disso aí? De trote, não. Não? Saudade, não. Não, porque hoje a gente estava cancelado. Não. Hoje a gente estaria cancelado. É hoje eu poderia estar, inclusive, falando agora da cadeia. Era um negócio, era... Mas era legal. Tô brincando, fazer. Era muito legal. E os bastidores, assim, era mais legal ainda, porque tinha muita coisa que dava errado, né? Ia pro ar, aquele trote que deu certo, mas tinha um monte que às vezes imagina, estava... Imagina, o bastidor que é o legal. Não. E essa tela rápida? Sim, sempre, né? Ela velocíssima. Ah, tá ligeira. Mantém contato com eles ainda, ou, Paulinho, como é que é? Obrigada. Cara, vira e mexe a gente briga, mentira. A gente se vê menos, né? A gente trabalha mais junto, a gente se vê menos, mas sim. É minha amiga. Sim. E aí você também faz o Vai Que Cola, né? Tô no Vai Que Cola, a gente tá no ar lá no Vai Que Cola. É na Globo. Na Globo. Espero que ninguém da Globo me veja aqui agora. Não, não tem problema. Não, ô, Globo, não tem problema. A gente divulga vocês aqui, vocês divulgam a gente lá. É. Obrigado. Não tem problema. Fala sério. Então, e dia 25 de dezembro... Eu estreio um filme com o Leandro Hassum, muito legal, cara. Nossa. Legal. É, uma advogada brilhante. Que ele... É um filme de comédia? É um filme de comédia. Ele é advogado, tá sem emprego, aí aparece lá um emprego só pra mulher. Ele vai vestido de mulher e fica advogando como se fosse uma Parece mulher. Parece bom, vivendo hein? Que a mulher vive o tempo todo ali. Parece bom isso aí, bem hein? Bem legal. E você tá fazendo os seus shows pelo estado. Isso. E hoje, amanhã, hoje, lá no Floripa Shopping, no Cinemark. Lá no cinema não é filme, é teatro ao vivo. Você vai ver lá no cinema. No cinema. Né? Isso. Diferente, né? Aquele conforto da poltrona, legal, né? Aquela pipoca. Gostoso, eu adoro. Gostoso. Muito bom. Eu adoro essa experiência. Porque às vezes o show não é tão bom, mas a poltrona é ótima. Ah! A pessoa vai pra curtir a poltrona. A pipoca! Não, gente, o show é bom. E pra quem quiser comprar agora, vai lá no teu Instagram, Blue Ticket. Vai na C5 Produções, c5produções.com. Lá tem o ingresso, você pode comprar tranquilamente. Muito bem, tá? Então, Paulinho Serra, no nosso A Tarde é Nossa. Fábio, você apresenta final de semana em algum lugar ou vai ficar em casa com mulher? Esse final de semana hoje tem casamento, amanhã tem um outro casamento em Ubituba. O pessoal tá casando? Tá, por incrível que pareça. É, né? E ano que vem separa. Ninguém avisou Faço nada. Faço muito casamento. É mesmo? Amanhã também tem um casamento na Praia do Rosa e domingo tem seu Antônio aqui em Floripa. E quem quiser te contratar, procura lá no Instagram, tem o contato. No Instagram tem o contato da Isa, que cuida da minha agenda. A patroa. Com ela, a patroa, né? É a patroa que cuida de tudo. É linda, hein? Aí eu não posso nem esconder dinheiro mais.
mais. Não dá, meu filho. Tem nem como. Ela que sabe, né? Boa, garota. Isso vamos aí continuar mesmo. Brincando. Toma conta. Tá 3-3. Vamos lá pra próxima charada na tela. Boa tarde é nossa. Vamos lá. Sigla de Sistema Único de Saúde. Ixi. Mais fruto que vem da pereira. Ajuda a lembrar o nome dessa música. Tempo. E agora? Isso aí vai dar roupa. Qual será? Tô sentindo. Não, mas esse aqui deu certo. Para, não. É? Não, esse aqui deu certo. Esse deu, né? É, o outro eu não acho deu, que né? É. Outro. Eu repeti o ir e duas vezes. Ah, então eu vou te falar uma coisa. Oi, não, não. Eu vou te falar uma coisa, isso passa por uma curadoria. Porque tem a Ingrid, tem a Raíssa, tem o pessoal da redação todo, tem a Vera. Isso passou, pode tá? Pode passar tudo no RH. Isso passou, não passou? Passou. Fala nisso, deixa eu contar uma piadinha rapidinho. Ah, conta. Não, eu tava falando aqui. Ó, a piada. É, que é o Dia Mundial da Doação de Órgãos, que é uma coisa muito importante, né? Vai doar? É, eu já doei tudo, assim, o que eu puder, já desci assinado lá, ó, pode doar, só não doei cabelo, porque não tinha mais cabelo. É, mas ainda, mas sabia que quando eu era careca cabeludo, quando eu raspei, ainda doei cabelo, hein? Tem uma ONG que é o Cabelegria, que ele recebe cabelos pra fazer peruca pra crianças e tal, que estão sem cabelo. Mas a piada é rapidinho, tranquilo. Vai, vai. Coitada, a moça, né, na beira do transplante. E aí o namorado dela falou pra mim assim, olha, você vai voltar, vai dar tudo certo, sabe que eu te amo muito. Aí quando ela acordou do pós-operatório, tava só o pai. Ela falou assim, o que aconteceu? Ela falou assim, olha, quem você esperava que tinha doado o órgão pra você? Ai, mentira. Ela falou, não, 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 calma, ele só foi cagar. Eu só tava testando teu coração. Ai, meu Deus. Só tava testando teu coração. A mulher melhorou, o coração tava bom. Coração bom pra caramba, então doe seus órgãos. Teste feito. Fábio, qual a música? Surpresa? Surpresa. Com a música... Supera! Supera! Será que é essa? Olha, supera! Deve ser supera! Será que é essa? Supera! Revela a música, vai lá! Bora, gente! Muito bem, ponto para os dois próximos. Não, é ponto não, para mim. Para ele, né? Ah, agora está presa. 4-3 agora. Eu achei que era uma música. Surpresa, né? Surpresa. É. Eu mirei na homônima. Vamos lá, próxima charada na tela do A Tarde é Nossa. Livro e site tem. Mais, primeira sílaba de delicado. Mais, quando você termina com a sua esposa, ela vira uma... Quase forma o nome dessa música, Tempo. Ah, captei. Captou a vossa mensagem? Ó, sábio guru. Me ajuda, Maricota. Eu quero mandar mais uma vez um beijo aqui pra mãe da dona Maricotinha, que ela tá aqui hoje, né? Poxa. Tá aqui a dona de Mas Leusa. Ela um beijo, não dona de vem Leusa. De gato pra ninguém. Vem cá, Edileuza, eu quero te mostrar uma, vem cá. Vem eu não cá. Faço ideia, cara. Vem Você cá, Edileuza. Não? Não quer? Tá devendo? Ela não vai, ela não vem. Tá devendo? É porque ela... Até ela chegar aqui, acabou o programa. Meu Deus. E aí, meu olha? Eles estão numa guerra aqui, os dois, pensando. Não, aquela já perdeu o cabelo. Perdeu. Olha como... Olha o olhar do pensador. É, olha o olhar do pensador. Pensa. Agora, qual o nome ali, dessa música? Ó, lembrando, segunda-feira tem A Tarde é Nossa a partir da 1h10. Terminou o horário eleitoral, começa A Tarde é Nossa, hein? Você não pode perder. Vamos falar sobre o que segunda-feira, Vera? Livro e site tem. É sobre o quê? Não é menopausa, né? O que é? Climatério ou menopausa? Climatério ou menopausa? Mulherada, fica ligada. Que homem não tem isso. Eu tenho... A primeira que tá pegando, eu né? Eu sou dislexo, só pode... Ah, mas daí é diferente. Eu li a última ali, totalmente agora, diferente. O tempo tá agora acabando, o tempo vai acabar, ai, o tempo acabou. Vou começar com quem tá perdendo. Fábio Dunque, qual é a música? Ela ligou terminando. Página de Amigos. Página de Amigos, tá bom. Paulinho. Ele já tá rindo. Palavras de divorciada. O livro tem palavras, vamos, no site também. Cara, ele criou agora uma vamos música ver nova. Vamos rapidinho. Livro e site tem. Página. Página. Ai. Primeira sílaba de delicado, D, página D. Quando você termina com a sua esposa, ela vira uma. Tá muito aberto, mas eu queria esse. Eu também acho, porque nem sempre vira Revela amiga. A música, vai lá. Às vezes vira inimiga.
Não, você ganhou. Ganhou, presidente. Vamos fazer uma revanche, quem sabe, perdi, o dia, não, né? Dá, dá tempo. Obrigado pela obrigado participação. Vocês, obrigada, obrigada. Nossa, cadê o prêmio? Convida. Nada, Paulinho. O prêmio é um aperto de mão nosso. Obrigada. Gente, ó, então, por favor, vamos lá hoje, 8 horas da noite, ali no, no Floripa Shopping, no Cinemark. Tô esperando vocês. É isso aí, né, Maria? Acabou? Acabou, sim. Acabou a semana, né? Acabou, sim. Semana que vem é o último dia, né? Semana que vem eu venho segunda ainda. Ela vem segunda, a Maria Esther pega férias. E essa aqui não pega férias, né? Meu Deus do céu! Quando que ela vai pegar trabalha, férias? Trabalha, cavala! Gente. Trabalha! Até segunda! Bom fim de semana! Beijo! Tchau, gente! Bom fim de semana! Bom fim. Obrigada! Tchau.